Olá, meu irmão, minha irmã, a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre contigo. Que alegria estarmos juntos mais uma vez para o nosso programa diário Palavra de Deus Meditado, o programa onde a Palavra de Deus toca o nosso coração. Hoje nós temos a alegria de ter conosco a nossa irmã Claudete, que vai partilhar a Palavra para nós. Mas antes de irmos para a nossa meditação, vamos pedir a intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, ela que é Mãe de Deus e Nossa Mãe, para que nos alcance, junto a seu Filho Jesus, a graça de termos um coração aberto e acolhedor a esta palavra que será proclamada. Rezemos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que alegria podemos estar aqui novamente com o programa Palavra de Deus Meditado. Eu quero convidar você a abrir sua palavra Isaías 12, no versículo 2 até o 6, que vai nos falar assim. Eis o Deus que me salva. Tenho confiança e nada temo, porque minha força e meu canto é o Senhor, e Ele foi o meu Salvador. Vós tirareis com alegria a água das fontes da salvação e direis naquele tempo, louvai o Senhor, invocai o seu nome, fazei que suas obras sejam conhecidas entre os povos, proclamai que seu nome é sublime. Cantai ao Senhor, porque ele fez maravilhas, e que isto seja conhecido por toda a terra. Exultai de gozo e alegria, habitantes de Sião, porque é grande no meio de vós o Santo de Israel. Palavra do Senhor, graças a Deus. Meus irmãos, essa leitura do profeta Isaías, no capítulo 12, ela é algo importante para nós hoje meditarmos na nossa vida e na vida daqueles que buscam a Deus e naqueles que também não buscam a Deus. É interessante quando o profeta vai falar, eis o Deus que me salva, tenho confiança e nada temo. Eis o Deus que me salva. Ele fala com propriedade. Ele fala com propriedade que ele tem um Deus que salva e ele confia e nada ele teme. Porque minha força e meu canto é o Senhor, e ele foi o meu Salvador. Ele foi o meu Salvador. Ele é o meu Salvador. Sabe, meus irmãos, quando nós nos deparamos com uma palavra, aonde Deus vai falar de um Salvador, um Deus Filho que vem para salvar, salvar a mim, salvar você, salvar a minha família, salvar a sua família. E esse Senhor, ele quer adentrar no coração de todos nós. Esse Deus, ele quer ser o Salvador de todos nós. Deus, ele quer fazer parte da nossa vida. Deus, ele quer ser esse que tem a intimidade comigo e com você todos os dias, para que nós possamos ter essa certeza que quando nós temos um Deus, nós temos alguém que nós podemos colocar a nossa confiança. Nós temos alguém que vai nos tirar todo medo, todo temor, toda angústia, toda dor, toda tristeza. Sabe? Quando nós descobrimos a beleza de ser de Deus, quando nós descobrimos a beleza de saber que temos alguém que nos ama de tal maneira que foi capaz de dar o seu Filho único para nos salvar, que é o próprio Deus Pai, e esse Filho que é o Jesus Cristo, que é o nosso Salvador, a gente se alegra, a gente sabe que nós não estamos sozinhos em nenhuma situação da nossa vida. E isso é muito importante para nós nos dias de hoje. Eu saber que eu ando nessa terra, mas que eu não estou só. E quando nós entendemos isso e quando nós conhecemos essa pessoa que chama-se Jesus Cristo, que é o nosso Salvador, a nossa vida ela muda e ela é transformada, meus irmãos. Porque quando Deus vem até nós, e muitas vezes Deus vem na nossa vida por momentos de dificuldade que nós estamos passando, onde nós achamos que nós não temos mais a quem recorrer, como fazer, aonde ir, o que fazer da nossa vida. Muitas e muitas vezes nós buscamos o Senhor nos momentos mais difíceis da nossa vida. E ali nós descobrimos que nós temos um amigo, que nós temos um Deus, que nós temos um socorro. Ali nós descobrimos que nós temos aquele que pode todas as coisas, mudar todas as situações da nossa vida. E quando nós entendemos e descobrimos isso, a gente tem autoridade para falar. O meu Salvador, o Deus que salva, eu confio nele e nada temo.
E através disso, meus irmãos, a nossa vida ela é transformada. E aí a gente não tem medo mais de declarar as maravilhas que Deus faz. A gente não tem vergonha mais de andar com a nossa palavra. A gente não tem vergonha mais de rezar o nosso terço. A gente não tem vergonha mais de proclamar a nossa fé. A gente não tem vergonha mais e não tem medo de ser diferente das pessoas. A gente não tem medo mais de ser criticado. A gente não tem mais um sentimento e medo de não ser amado por pessoas que estão ao nosso redor. Por quê? Porque eu descobri o meu verdadeiro amor. É assim que é a nossa vida. Quando nós nos deixamos amar por Jesus Cristo e descobrimos o nosso verdadeiro amor, que o nosso amado, que o nosso Senhor, aquele que preenche o nosso coração, chama-se Jesus Cristo, nós não temos medo mais de entregar a nossa vida todos os dias a Ele, de dizer para o Senhor: Senhor, controla os meus pensamentos, controla os meus sentimentos, controla as minhas ações, as minhas palavras. Senhor, eu quero ter intimidade com o Senhor para que o Senhor possa fazer e agir na minha vida e eu poder ser portador das maravilhas do Senhor. Porque esse Deus, Ele é merecedor, porque Ele é o Deus que liberta. Nos liberta do quê? Nos liberta do pecado. Nos liberta da escravidão. Nos liberta de uma vida que vem um jugo que quer trazer para mim e para você um peso que não é nosso. O inimigo de Deus, ele vai colocando coisas e coisas nos nossos ombros, ele vai colocando situações e situações de pecado que vai nos acorrentando, vai nos amarrando, e nós somos escravos do mal, andamos e andamos nessa terra doentes muitas vezes, com depressão muitas vezes, infelizes muitas vezes, porque não conhecemos o Deus que liberta. Hoje o Senhor nos chama a isso. Venha a mim, me conheça, deixa eu adentrar a sua vida, deixa eu ser o seu salvador, deixa eu ser aquele que te socorre. Eu não sei qual que é o grito de socorro que você está pedindo hoje. Eu não sei qual que é a luta que você vive hoje, que pode estar pedindo socorro. Eu só sei de uma coisa: existe uma pessoa neste mundo que vem ao teu socorro todas as vezes que você procurar. E esse nome é Jesus. Sabe, meus irmãos, através da oração, através dessa vivência, através desse amor, dessa intimidade com Jesus, Jesus vai nos transformando, vai nos libertando de todos os males que nós temos dentro do nosso corpo, da nossa mente, da nossa alma. Jesus vai nos libertando de todas as amarras do inimigo. Jesus vai nos salvando de pessoas. Jesus vai nos tirando das ciladas do demônio, para que Ele possa ser o nosso libertador, salvador, libertador, desse Deus que nos ama e que sempre está conosco. Ele é o nosso Senhor. Por isso hoje eu te convido a entregar a sua vida para Ele. Sabe? Entregar-se ao Senhor, adentrar em oração, a falar para o Senhor: Senhor, hoje eu tenho medo. Sabe? Muitas vezes nós tivemos tantas experiências com o Senhor, mas a gente ainda tem medo de ser de Deus. Muitas vezes nós confiamos em tantas pessoas. Muitas vezes nós confiamos em pessoas que lê a mão para ver o nosso futuro. Muitas vezes nós confiamos em pessoas que não nos amam. Muitas vezes nós confiamos em pessoas que nos levam para a vida, né, das drogas. Muitas vezes nós encontramos pessoas e nós confiamos em pessoas que mais tarde vão nos decepcionar. E nós esquecemos de buscar o verdadeiro, meus irmãos. Esquecemos de buscar aquele que realmente importa e se importa conosco, que é Jesus Cristo. Sabe? Se você se sente uma pessoa hoje abatida, cansada, né? O mundo hoje está nos cansando. A nossa alma está cansada, o nosso corpo está cansado, a nossa mente está cansada. E é só no Senhor que nós descansamos. É só no Senhor que nós temos essa alegria da nossa verdadeira liberdade. É só o Senhor que pode nos transformar através do Seu Espírito Santo, que Ele vai trazendo todos os dias, vai nos alimentando da palavra, vai nos derramando a Sua graça e vai nos fazendo homens e mulheres novos. É isso que o Senhor quer hoje, meus irmãos, nos libertar, para que eu e você possamos cantar a vitória de Deus e a libertação de Deus em nossas vidas. E através da nossa vida, a gente poder levar esse Deus maior, esse Deus salvador, a tantas pessoas que precisam encontrá-lo. Que hoje o seu coração seja tocado por essa palavra. Que você sinta-se amado por Jesus, porque Jesus ama e espera você. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.
para sempre seja louvado.